Quarta edição do Azores Triathlon, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, num cenário deslumbrante da Ilha Terceira, Açores. Competição disputada na distância de Half Ironman, ou seja, 1.900 metros de natação, 90 km de ciclismo e também 21 km de corrida. E tudo pronto para o primeiro segmento, o segmento de natação prova em linha, aqui da Praia da Riviera até à zona do Porto de Recreio, a Marina da Praia da Vitória. Momentos iniciais da natação, sempre momentos de grande beleza, sempre partida em massa, num cenário idílico, com a Serra do Cume ao fundo, a Baía da Praia da Vitória oferece realmente condições excepcionais para a prática do triatlo, para a prática da natação em águas abertas. E este ano o mar, como sempre, calmo, uma autêntica piscina. Grupo da frente, os portugueses Miguel Arreolos, João Ferreira e na terceira posição o sueco Patrick Eriksson. Miguel Arreolos a impor o ritmo desde muito cedo e também logo na sua esteira João Ferreira, portanto salvaguardando alguma energia, portanto o nadar nos pés confere realmente a vantagem de se poder descansar mais um pouco. Este trio da natação, portanto, manteve-se sempre na liderança até ao final deste segmento. Estamos agora aqui a ver o alemão Michael Victor a estrear-se aqui na Praia da Vitória, também um excelente nadador. Agora, digamos, o grosso do pelotão, sempre uma das imagens espetaculares da natação no triatlo. A temperatura da água estava a 18 graus, portanto esta temperatura permite o uso do fato isotérmico, o que é sempre uma boa notícia para os nadadores menos dotados, dado que o fato isotérmico melhora um bocadinho a técnica, portanto o flutuar dentro da água, e os menos bons nadadores retiram daí alguma vantagem. Os bons nadadores gostam de provas sem fato isotérmico, mas desta vez não tiveram sorte. Estamos agora a acompanhar o grupo da frente ou com as atletas femininas. Esta é a austríaca Lemuela Wutz, também a seguir nos pés do atleta que está em frente, ou da atleta que está em frente, neste caso era a alemã Verena Walter, portanto as duas fariam também o percurso de natação juntas, um bocadinho à semelhança do trio do masculino, portanto os favoritos a nadarem muito juntos, a controlarem as posições de cada um e alguns a salvaguardarem-se para o ciclismo, que é um ciclismo duro, portanto um ciclismo bastante seletivo. Aqui um grupo liderado pela portuguesa Carolina Silva a fazer uma excelente prova de natação, portanto vemos que na sua esteira vão vários atletas masculinos, portanto procurando também tirar vantagem de terem um melhor nadador, neste caso uma melhor nadadora à frente. É uma das grandes vantagens de seguir nos pés do atleta que vai à frente, porque permite recuperar, portanto não gastar tanta energia. E como já referi anteriormente, o ciclismo era bastante duro e havia já que começar a pensar no que havia pela frente. O trio da liderança, Miguel Arreolos, impor sempre um ritmo forte. Na sua esteira, o João Ferreira. Um pouco mais atrás, o sueco Patrick Eriksson. E isto já cá estamos à saída da natação este ano, ligeiramente diferente de 2019, em que os atletas saíam diretamente na praia. Este ano a organização optou por fazer a saída diretamente na Marina, com uma nova zona de transição, que foi do agrado de todos os atletas. Um momento agora importante, a transição da natação para o ciclismo, os atletas a passarem debaixo de um chuveiro de água para retirar um pouco de sal que pode incomodar durante o percurso de ciclismo. Aqui uma situação que, não sendo rara, é bastante desagradável, que é o fato isotérmico não abrir logo quando o atleta quer que isso aconteça. Estamos agora no momento da transição, o Miguel Arreolos a controlar, digamos, os seus atletas, os seus adversários mais diretos e a preparar-se para iniciar os 90 km de ciclismo, um percurso de ida e volta, com uma parte inicial bastante seletiva, com muitas subidas, que permite fazer a diferença aos melhores ciclistas e que também permite aquilo que se chama no mundo do triatlo uma corrida justa. Hoje em dia as provas de longa distância têm pecado muito, as provas comerciais, por terem percursos de ciclismo muito fáceis, em que os atletas andam muito na roda, e aqui nos Açores isso não é possível. Primeira mulher a sair da água, Carolina Silva,
uma excelente nadadora, também a iniciar a sua transição. A edição 2022 do Azores Triathlon. E vamos já a uma primeira passagem pela zona VIP da competição. Escutamos aqui o vice-presidente da Câmara Municipal da Praia da Vitória, Ricky Batista. É uma maravilha ver a nossa praia aqui cheia de gente e cheia de atletas de competição. É o que nós queremos ver, tanto para os atletas como para os comerciantes, para a parte do negócio do desporto. Isto é que é uma maravilha, o tempo, o sol está cá, nós queremos ver isto mais vezes no nosso concelho. É o desporto também aqui a ser plataforma de promoção? É sim, senhor. E a nossa praia está construída mesmo, a Mãe Natureza ajudou, nesse tipo de evento. Quer dizer, a gente tem o mar, temos a corrida, temos a bicicleta. Isto é mesmo a cara da praia. Isso é que a gente quer. E depois de 1.900 metros de natação, já o segundo segmento da prova, o ciclismo 90 km, e aqui o melhor açoriano, uma vez mais, no Azores Triathlon. Nuno Botelho, o atleta de São Miguel, em representação do Clube União Miquelense. Estamos agora aqui com a austríaca Lemuela Wutz a impor também um excelente ritmo na bicicleta. Ela que em 2021 foi terceira classificada no Campeonato Nacional de Distância Média da Áustria, também uma excelente corredora, bastante jovem, e que poderá ser de futuro uma atleta de referência a nível europeu e a nível mundial. Uma zona rápida do percurso, depois de terem passado no Cabo da Praia, vão descer para o Porto Martins, uma descida com alguma inclinação, mas bastante rápida e com boa visibilidade. Mas aqui nota-se que Carolina Silva vai com algum receio, não sei se estaria com algum problema físico, mas notava-se ali realmente essa situação. Caldeira Guilherme Nis, um dos locais mais emblemáticos e bonitos da Ilha Terceira, uma zona bastante bonita e que os turistas gostam sempre muito de visitar. E também uma das imagens de marca dos Açores e da Ilha Terceira, as vacas a pastar nos pastos, portanto chamados cerrados, terrenos pequenos, portanto com muros de basalto, e que também são uma imagem muito característica dos Açores. O alemão Michael Wittger, anteriormente nas imagens, com o equipamento branco e vermelho, ele que faria o segundo melhor registro no ciclismo. Agora aqui o Patrick Eriksson, ele que está nos Açores pela segunda vez e portanto que este ano quis voltar nesta zona de subida, uma zona de subida rápida que permite que os atletas possam ir numa posição aerodinâmica. Miguel Arraiolos, numa altura em que começava já a registar algumas dificuldades, portanto a olhar para trás, a tentar saber onde é que estariam os seus adversários mais diretos. O Patrick Eriksson seria o primeiro a passá-lo e mais tarde o Michael Wittger, que chegaria depois à zona de transição na segunda posição. João Ferreira, bastante confortável, ele que estava aqui pela terceira vez, portanto saber gerir a prova bem, porque é bastante importante neste tipo de distâncias essa gestão. Passagem aqui em São Sebastião, um local que em 1980 ficou completamente arrasado no sismo de 1 de janeiro, portanto uma zona também com muita história aqui na Ilha Terceira. Serra do Cume ao fundo, portanto uma zona aqui bastante rápida do percurso, portanto aqui os melhores ciclistas podiam, digamos, descansar um pouco, o que era bastante importante para o final da prova. Portanto aqui novamente a Caldeira Guilherme Nis com o primeiro classificado, o João Ferreira a passar, ele que portanto está bastante forte, nota-se aqui realmente que está com uma pedalada bastante, bastante em força e bastante com boa rotação, e já a pensar no atletismo. Este percurso tem também essa característica, tem muita subida no início, mas os últimos 30 km são bastante rápidos, essencialmente com descidas que permitem depois que os atletas comecem a pensar já no segmento final de corrida. O Patrick Eriksson, portanto, numa altura em que estava ainda na segunda posição, mas viria a ser ultrapassado por este homem,
Michael Victor, como me referi anteriormente, com o segundo registro do ciclismo. Ele que nesta altura teria ainda na cabeça lutar pela vitória, mas infelizmente não conseguiria para ele diminuir muito a vantagem para o João Ferreira. João Ferreira que teve um crono de 2 horas 28 minutos e 40 segundos no ciclismo e o Michael Victor 2 horas e 32 minutos. O João já na parte final do ciclismo, já a zona plana, portanto estava a 2 km da meta, já a começar a preparar a transição e para poder fazer face aos 21 km finais da melhor forma. Zona da Marina, onde estava instalada a transição e a meta, portanto neste momento o João vai iniciar a sua transição para o percurso final de corrida. Parece aqui estar bastante solto e estar em primeiro dá sempre outro ânimo. O percurso de corrida é um percurso completamente plano, 4 voltas, em que a maior parte do percurso se faz junto ao mar, portanto uma zona bastante aprazível, bastante do agrado dos turistas. Aqui um espectador especial, realmente estava calor, embora aqui o maior inimigo dos atletas nesta fase final seria mais do que o calor, a umidade. E o João já o sentiu na pele, quer na primeira edição, quer na segunda edição, portanto tem que, na parte de corrida, acabou por sentir o efeito menos positivo dessa questão. Michael Victor, numa altura em que ainda estava em bom ritmo, ainda almejava alcançar o João Ferreira, mas depois a determinada altura apercebeu-se realmente que o João estava forte, tinha feito uma boa gestão de toda a sua prova e teve-se de começar a preocupar com este homem. Miguel Arraioles fez um percurso muito bom de atletismo, registou o melhor crono na meia, 1 hora 17 minutos e 1 segundo, portanto muito forte mesmo, e conseguiu já no final apanhar o Michael Victor e chegar na segunda posição. E na liderança, completamente destacado, João Ferreira, portanto a aproximar-se da meta para celebrar a sua primeira vitória aqui na Praia da Vitória. E vamos então para o desfecho da 4ª edição do Azores Triathlon. É o fecho da prova masculina, a primeira vitória de João Ferreira na competição. João Ferreira a registar aqui 4 horas 16 minutos 58 segundos a conquistar o Azores Triathlon. Na segunda posição temos o benfiquista Miguel Arraioles, atleta que registou sobre a linha de chegada 4 horas 24 minutos 32 segundos, atleta olímpico nos Jogos do Rio de Janeiro em 2016 e que nesta fase da carreira está efetivamente a progredir para distâncias maiores da competição de triatlo. Ainda assim, nesta temporada vai dar o seu contributo na distância olímpica à equipa do Sport Lisboa e Benfica. E o terceiro classificado, Michael Victor, da Alemanha, com registro de 4 horas 24 minutos 47 segundos. E uma referência também para o melhor açoriano em prova, Nuno Botelho, do Clube União Micaelense. Obrigado. É espetacular este percurso. Desde já agradecer à organização, espetacular a organização e o percurso. Aqui a natação, tentei ao máximo tentar seguir os primeiros. Neste caso foi o Miguel que impôs o ritmo, tentei seguir os pés dele. Correu tudo muito bem no ciclismo, tentei jogar as minhas cartas, que sabia que era o meu mais forte. Apesar de ter trazido uma bike de estrada, tentei jogar aí as minhas cartas. Ali por volta do quilómetro 50, 60, vi que já tinha uma boa vantagem e comecei também a pensar na corrida, e depois foi gerir a corrida para o segundo e para o terceiro classificado e dar-lhes também os parabéns, porque fizeram uma excelente prova. Justamente sempre na liderança, nos 3 segmentos, foi uma prova confortável para ti nesta edição? Não diria confortável, porque nós temos sempre que dar o nosso melhor, não é? Mas a verdade é que hoje senti-me bem e correu bem dentro das expectativas, e vamos ver o que é que vai daqui para a frente. O que é que te parece este cenário, mas especialmente este percurso para o triatlo de longa distância? É excelente, isto tem tudo para
para ser uma prova integrada no Nacional de Clubes ou mesmo trazer mais gente de fora, porque a organização é excelente e o percurso é muito desafiante, é espetacular, e para quem quer uma prova de longa distância à medida e justa, é aqui que tem que vir. Hoje um Half Ironman, mas este ano tem também um Ironman na Áustria. Sim, o meu principal objetivo vai ser o Ironman da Áustria daqui a um mês e meio. Agora pelo caminho ainda tenho a primeira etapa do Nacional de Clubes em caminho, que é já para a semana, e vamos ver como é que corre, mas pronto, o principal objetivo será o Ironman da Áustria. Foi sofrida, principalmente na corrida. Natação foi normal, consegui sair na frente com o João e com o Patrick, que eram os principais adversários no momento. Depois no ciclismo, um percurso bem duro, mas acabou por correr bem, senti-me bem. É o meu ponto mais fraco, mas tenho sentido melhorias, e hoje foi muito bom para mim conseguir não perder demasiado tempo para o pódio e pronto, e chegar à corrida com o tempo suficiente para recuperar. E pronto, fiz a minha corrida, que é onde sou mais forte. Consegui, apesar de ter sido muito difícil o calor e já com o percurso de ciclismo nas pernas, que foi muito difícil, pronto, dei o meu melhor, consegui fazer uma boa corrida, sofrida, mas boa, e pronto, consegui chegar pelo menos ao segundo lugar. O primeiro muito difícil, que o João hoje estava muito forte e não deu hipóteses, e foi demasiado tempo que ganhou no ciclismo, mas consegui chegar a passar o segundo e o terceiro, e foi muito positivo. Já estavas à espera de uma quebra na classificação no ciclismo? Sim, já estava. Tenho estado a melhorar. Não esperava estar melhor, mas não tão bem. Esperava uma queda, mas ainda pensava que ia ter uma queda maior do que o que tive. Portanto, acho que foi positivo, sim. So the swim was hard and then the bike was hard as well. I had to close a gap. And in the run, one guy was faster than me, and well, the first guy was also faster than me, so I became third then. It's a difficult triathlon? Yeah, I think from the biking it was really difficult. 1,200 meters in altitude gain, and the run was really flat, but still there is a lot of wind today. Mm-hmm. What do you think about this spot for triathlon? Terceira, Açores. This spot is really nice. I think it's good community here, and everything, the roads were closed, and the people were really supportive, so a good spot and really nice nature. Antes de mais, queria agradecer o convite da organização mais uma vez. Sou totalista nessa prova, é a quarta edição e eu vim às quatro. Sabia que não estava em grande forma, tentei dar o meu melhor, principalmente no segmento da natação, que é o que estou mais à vontade. Depois, a bicicleta por si só já é um trajeto difícil, e depois comecei a perder algumas posições, mas o meu foco era iniciar uma época e com algum volume, e aqui estou. Pronto, não fiz o que eu gostava, mas tendo em conta o melhor açoriano, acho que fui o melhor açoriano, consegui esse objetivo. Agora, pá, há que, sem treinar não há resultados. Verena Walter, já na parte final, com a meta em vista, ela que dominou a prova do princípio ao fim, portanto, nadou na frente, pedalou na frente e depois controlou toda a corrida. A Lemuela Woods, a segunda classificada, fez também uma excelente prova, mas não chegou, digamos, a importuná-la. Vamos então para o fecho de prova no setor feminino, momento em que as atletas cruzam a linha de chegada. Primeira classificada, aí está ela, Verena Walter, da Alemanha, a registar 5 horas, 2 minutos, 47 segundos, o momento em que segura a fita na condição de vencedora desta quarta edição do Azores Triathlon. Ela que se classifica à frente das atletas da Áustria e também da Suíça. Vemos agora a Lemuela Woods, da Áustria, a segunda classificada em 5 horas, 6 minutos, 44 segundos. E na terceira posição, a Melanie Baumann, da Suíça, a registar 5 horas, 43 minutos, 47 segundos. Referência também para a melhor portuguesa, Carolina Silva, atleta individual,
com 6 horas 10 minutos 12 segundos. I had in every discipline my ups and downs in the swim. Yeah, I struggle in the swim at the moment. I'm not so good. So bike is my strongest. But it was it's a nice course because you have to go just straight and the water was flat, so everything is perfect. And yeah, then the bike. I love hilly courses, but I'm not good at hilly courses because I'm tall and heavy. But yeah, it's beautiful. And yeah, I struggle in every discipline sometimes, and then I feel better again. And yeah, it's up and down and up and down. But that's all about triathlon. And then yeah, when you're on the running course, it's all fine because nothing really bad can happen, like a flat tire or something. So you just have to go and yeah, do this half marathon. It was great. Like the swim was great. I felt like we didn't have like too many waves or anything. And then the bike was tough because it was like so much uphill. And yeah, and then the run actually was really well. I thought, I don't know, my legs would be super tired, but I guess I was able to push through, so. I believe first time in Azores. What do you think about this spot for triathlon? Oh gosh, I love it. It's so beautiful. It's really pretty. It's like even on my training rides before, I was like amazed by like the landscape and everything, so I love it. Mm-hmm. It was really tough. It was an honest course and yeah, it was a tough battle with the other two. I had to let them go. They were just much too strong for me today. But I tried my best, and I'm really happy that I could grab on the podium today. On some days, you have to see what's possible, and I think I really did that. E o Azores Triathlon contou também com uma prova de estafetas, vantagem para o triatlo do Montijo, com Elídia José, Daniel Seborro e Alípio Trigo. A nota só foi boa, a água não estava muito fria, estava boa. E o percurso foi sempre a direito, foi ótimo. E depois, ciclismo. Correu bem, tive boas sensações. Pá, a primeira parte do percurso muito difícil, muitas subidas, tive um furo. Consegui reparar e foi rápido. E depois foi acabar. Acabar bem, feliz, a apreciar a paisagem. É o que se quer. E para acabar a meia-maratona, Alípio, como é que foi? Foi fantástico, num percurso muito bonito aqui junto a esta baía, com pessoas muito simpáticas que nos fizeram se sentir em casa. Foi uma experiência maravilhosa. Uma experiência excepcional. Competir aqui, não é? É fantástico. Com o mar aqui tão perto, a serra aqui atrás, é deslumbrante. E já um balanço final com Ana Félix, da organização do Azores Triathlon. É muito, muito bom, é um balanço muito positivo o voltarmos aos bocadinhos, mas muitos atletas, tivemos mais atletas do que a edição anterior, em 2019, mesmo assim muitos cancelaram, tínhamos 24 países, 24 nacionalidades, mas mesmo assim dobramos os atletas que tínhamos, os atletas adoram isto, não há um cenário melhor para ter uma prova destas, tivemos um dia fantástico, como aqui a Ilha Terceira, e o balanço é bastante, bastante positivo, tanto dos atletas como de toda a gente. E assim foi a reportagem na quarta edição do Azores Triathlon, aqui na Praia da Vitória, Ilha Terceira, Açores.